Como funciona o PagMenos BTEC? Ele é um comparador de preços. É isso mesmo, um comparador de preço. Quando você entrar para fazer qualquer tipo de compra em um site, por exemplo, aqui, ó, quero comprar uma Smart TV no Submarino, R$1.200. Ele vai aparecer aqui, ó, uma aba para você ativar cupom. Então ele vai descobrir se tem cupom na Submarino, cupom de desconto. Você vai clicar, ó, ativar testador de cupom, e ele vai testar todos os cupons que estão ativos e vai mostrar para você se existe ou se não existe cupom. E ele vai comparar os preços. Então ele mostra para você que a mesma televisão no ponto frio tá R$50 mais barato. No Extra, tá R$50 mais barato. Na Casa Bahia, tá R$50 mais barato. Na Americanas, tá quase o mesmo preço, tá R$10 mais barato. Mano, é Poggers, né? É Poggers. É muito Poggers. Tudo peraí, bem. O Rastad e o Joãozinho vão jogar com nós? Vão. Nossa, vai achar jogo? É isso que eu ia falar, vai achar, são 5 radiante, mano. Não, espera 5, 10 mil, senão nós vaza. Esse box tá na ranked já, nossa, se cair esse box eu tô fudido. Mas acho que não tá na ranked, não entrou o patch. Chegou a jogar já de Cypher ou TG? Cheguei e achei bem bacana. Aceitei esses dois. Aí, pedi pra entrar, Xande, me convida. Aí. Down below. I'm gonna be on the floor. And then down below. Ó, tem um jogo demais lá que tá em 5 acabando agora, tá 12 a 8. Mais 5 quem? Fame, Akemi, mais 3. On tá Immortal 3. O do Fluir tá acabando agora também, tá 12 a 12. Ah, pô, os caras tá nem radiante, velho, não vai achar não. A não ser que os outros 3 sejam radiante, não vai achar. Quem não tá radiante? O Akemi nem o Fame. Ah, mano, olha meu Twitter, Rastad, você é tardado, cara. Tardado? O que que eu fiz, cara? Tardado, cara. Não, você fez, né? Quem começou com o papo dessas paradas aí fui eu. Tá te fazendo um favor, João. Ai, gente. Hashtag Joiza. No, God. Nossa, mas ficou aí feio essa hashtag Joiza. É, também entendi não, mas é suave. E na escola, quando tu ia na escola, tinha alguma menina que tu gostava? Cara, se gostava... falar que não, mentiu, né? Sempre tem um bombonzinho. Não, sempre tem, claro. Às vezes não rola, mas o bombonzinho ali que você sempre, tá ligado? Essa é a questão, quando eu quero uma coisa, eu corro atrás. Isso é possível. Caralho, velho. O quê? Você quer olha! 15 eu anos. Consigo... É, pô. É, tire as crianças da sala. Pega leve, hein, filho. Pega leve, velho. Relaxou, mano. Relaxou. Você tinha mandado bem, mas te falaram o Ralph. É. Não, mas o Ralph combinou, acho. Ó, Isacraft? Joãozinho caminhada. Isacraft é bom, hein. Toma vergonha na cara, Xande. Mano, eu gosto que o Joãozinho... Quantos anos você tem, Joãozinho? 16, cara. O quê? Mano, ele tem 16 anos. Ele tem 16 anos. Aí ele falou... Aí ele falou assim, ó. Mano, tudo que eu quero, eu consigo. Mano, também, com 16 anos, tudo que eu quero eu consigo, tudo que eu quero era tipo Game Boy Color, a fita do Pokémon. Mano, se eu te botar na rua, Rastad, eu te rebento, velho. Rebento. Calma aí, você pode repetir pra mim? Esquece isso. Cara, a Isa tá aqui no chat, tá brava, hein? Falou que merece coisa melhor. Caralho. Partida, hein? Ai, achou. Ô, Isa, mas você pegou pesado com o meu bebê, mano. Brincadeira, falou isso não, filhão. Acho que a gente caiu contra a Rubi, que é DDT, mesmo, tem mente. A gente vai amassar eles então, Rastad. Quatro A, velho. Porra é essa? É, olha que vai ser meio. É meio, drone meio. Quebra. Eu vou tentar. Cara, tá muito ruim isso aqui, velho. Na moral. Quebra, Joãozinho, caiu. Boa, galera, Rastad. Valeu. Ah, eu vi. Ah, banheiro. Só me foda. 4A, eu tomo de lado no banheiro. Fica aí. Caralho, jogou com a bunda. Spike plantada. Fundo. Vamos comer fundo? Tendar? Pinei tudo. Nossa, sarrada no ar. Todo mundo pinou, velho. Vem aqui, quebra. Puxa também, só arrastar dentro. Entra aí. Nada aqui, Toto. Eu vou dar um spot aqui no fundo, se não tiver, é A. Não, Twitter não, tá esse. Não tá clear, fundo tá clear. É A, onde eu tô, onde eu tô, é A. Tendo outro lado, tendo outro lado. Inimigo abatido. Ah, tem um. Tô vindo contigo, gente, contigo. Como não morreu? Indo no banheiro, vida, um. Gente, o Xande passou? Eu indo no banheiro. Sacanagem com a minha cara. Seja muito menos. Eu sou o banheiro, Xande, eu vou tentar pegar ele de costas, calma aí. Ó, oh, tem uma trap, não consigo, não consigo. Fala teste. Tá, eu não consigo pegar ele de costas, é uma trap. Tô cavado ladinho, tem um comigo. Eu tô com um de vida. Eu tô de Glock, tem um meio, banheiro. Meio. Quer matar o meio? Plantada. Isso aí. Consigo. Faltou com 10 de vida, Xande. Tô cavado no banheiro. Último jogador da vivo. Puta, me matou. Viu o inimigo. Câmera meio. Tem três aqui, três. Vai no meio, vai entrar meio. Muito meio, vai ser meio. Passa o portal porque ia morrer, Vai entrar meio. Entrou meio. Tô marcado. Nossa, só passou um portal. Olha onde o Joãozinho tá. Voltou já o portal. Mais um, tô com vida. Ai! Menos 50, menos 40. Tem info deles? Ele tava no banco, ó. Tá, madeira. Tava aqui comigo. Vai passar portal, eu acho. Salve para o Superman. Tem câmera na B.
último jogador vivo. Banheiro. Vou 39, tá entrando banheiro, pegou minha arma. Spike plantada. Boa, é isso. Bom começo de relacionamento. Ela já mandou me fuder aqui. Ela acabou de falar, vai se fuder. Nada aqui, é. Não tem barulho aqui por enquanto. É, sem barulho. Carrinho, carrinho aqui. Ninguém quer entrar no meio. Todo mundo aí, todo mundo. Vou pegar ele o pé. Tem que tirar, calma, não quebra. Tá lá em cima da caixa. Ai, tô varado, fodeu. Morri. Entrou meio já, entrou bom, entrou bom. Vai. Aladinho, atrás de você, Josinho. Bom. Te ventei. Banheiro, Aladinho, bom, e meio. A Sage tá aqui no meio, Xande, com você. Aí. Resta um inimigo. É banheiro, último. Ele já passou? Não entrou. Acho que voltou aqui, não entrou, ele voltou. Banheiro clear. DHS, você, sei lá. Que isso, entrou meio... What the fuck? Aladinho. O Sova tá com 10 de vida. Neutralizei. Ah, eu tô 3D. Matei a cópia. Eu tô 3D. Embaixo é o seu. Não, é lá. Não. O Sova tá com 10 de vida ainda, Rastar. Essa é um inimigo. 10 de vida. Tava meio. Copo com dele. Lá vai carga. Toma. Banheiro, bebê. Um de vida. Bombinho já foi. Metrônio em 2,5, quebra, arrastar. Arrastar. Tô indo. Mano, sério mesmo, velho. Valoriza. Não entrou, gente. Direita, arrastar. Direita, acho que no tapete. Não? Direita, homem? Não. Ele tá aqui. A bank dele veio pro mercado, então. Não, foi do Joãozinho, pô. Oi? A bang aqui meio fudeu o Jazinho. Mas eu vi banheiro, tá banheiro. Ah, nerdola, tá parado na base. Acho que. Tá dronando meio. Dois drones e meio. A gente é TR, né? Eu vou abandonar. Eu tô mirando o Hulk aqui, mano. Matei ele, marcando a base. Eu vou falar. Ativada. Tá bom. Você aí pegar tudo aí? Então o que é que eu fique? Chova, tava meio. Tá? Me vira. Bangou meio o homem. Você não matará meus aliados! Para de me atacar! Tá muito miado os três, os dois miados. Recarregando. Essa é um inimigo. Vai carta. Ô, cara. Ué? Ele tava na caixa. Eu não varei, eu devia ter varado a caixa. Mano, pro Ang, você comprou de corrida, não, cara, na caixa. Eu nem olhei, velho, achei que era troll. De maneira? Nada. E meio. Nada. Vocês podem não pegar atrás da fonte. Não pega. Mas, cuidado do Hulk, Xande, cuidado do Hulk. Roda, me deixa aqui solo. Dorando, maneiro. Quebra? Eu vou quebrar. Tem 4. Não existe fuga! Maneiro, menos 40. Jozinho, o Cypher tá aqui, ó. Com certeza, Jozinho. Mais um. Tá, o Cypher. Ai, foi o radar. Meio banheiro. Inimigo marcado. Xande, que raiva que houve esse cara, mano. Meu Deus. Que merda. Tá entrando aqui. Foi mal, filho. Eu sei que foi uma má influência. Ovo. Calma, não entraram. Tá vendo que eu falei? Voltou. Ou foi o Sova indo, ou o Cypher voltando, velho. Voltando aí, ô. Aqui. Aí. Esquerda, maratou, mas pra passar. Sei lá, velho. Eu já tô perdido. O que cara tá fazendo? Último jogador vivo. Entreguei a rocha do Xande, pô. Onde tá as Tokers? Aladinho, o outro não sabe. Aladinho, o outro não sei. Mas será que tem um cara céu de alguma forma? Não, cara, tem dois Aladinho, mano. Certeza. Dois Aladinho, Tisha. É, o Sob. Não, Milda, quem é que faz isso que eles fizeram? Sei exatamente onde você está. Na moral, velho. Eles não ficam quietos, cara. Não dá pra escutar, tomar no cu, velho. Eu vou banir todo mundo. Sempre que eu jogo com o Tokers, eu tilto. Porque o Tokers não cala a boca, velho. O Sova passou aqui, ele veio aqui atrás, não viu ninguém e plantou pra cá. Por isso que ele é troll. Mano, eu carrego a Isa e ela tá falando isso, mano. Olha só. Olha lá. Já percebeu? Ele só fala Raul quando fala da Isa, velho. Ah, começou. Mereço. Eu acho que é um sinal. Pô, 12 rounds ele não soltou nem um Raul, falou Isa de primeira. Ainda faz aquela vozinha rouca. Ô, Tiff, me ajuda aí, Zé. Quero que você se foda! Alô! É rush, é festa. Marquei um, de frente, no caminhão. Nada mais smoke, tem tempo. Viu na smoke? Tem um Mano, tem Aladinho aqui, cuidado. Tem um fio aqui, cuidado.
Nossa, abriu dois ali, tem mais um. Aladim, cover, cover. Boa. Spike. Eita, CT. Comeu Aladim, dois Aladim. Valoriza. Valoriza que ele vai matar dois caras, é um inimigo. Ó, tem atrás bomb, Mike. Mano, ah, na moral, aqui, me ajudem, velho. Me ajuda. Eu não tô afim, velho. Lá vai, porra, meu Deus. Tomou gás, o Sova. O Sova tomou gás, 3D. Calma, walk. Jogo, filha da puta. Mano, eu tô maroto, você tá correndo igual um idiota, velho. Fundo, fundo, fundo. Ah, não. Ruka. Ruka. Essa é um inimigo. Boa, Tati. Último jogador vivo. Caralho, 119. Segura. Nossa. Qual é aí, Razad? Vamos matar. Bora. Pegar em cima do caminhão. Pinei. Pode ter Aladim, ninguém limpou Aladim, tá? Céu. Sou o caçador. Fantástico. Ai, mano. Adversário eliminado. Cortei duas cabecas. Tem Aladim ainda? Pegar esse spike ter, lá. Tem Aladim, toca. Tem Aladim. Aladim. Pega ele. Mostra pra eles como faz. Boa. A da esquerda, ó, marquei um cara. Miado, homem miado. Ah, me marcaram também, põe não. O homem lá no. Oh, tem dois bombes, guys! Nenhuma! Bait é seu pai, laço. Onde é que tá o outro? Atrás do bombe. Não, um tá atrás do bombe. AC4, meu Deus! Acende vai rezar. Exatamente onde você está. Fudeu. Isso que é foda, demora 40 segundos pra arquear e o cara ulta, abortou tudo. Não, e o cara tá de alto. Você não matará meus aliados! Oh, a luvinha tô marcando. Muito linda, né, mano? Encontrei um inimigo aqui no meio do caminho. Restam 30 segundos. Pulou, tu ganhou. Eu acho que ele tá atrás de ti agora, possivelmente. Quero. Ah, droga. Só ideias milionárias. Só ideias boas. Tá ganhando, double jaula, hein? Aqui jaula, não precisa de jaula quem tem a Ghost milionária. Eu recuperei a espada. Eita, cara de pau? Jaula ativada. Ganhou. Cara, no banheiro. Jogou bem. Caralho, mano, o Joãozinho não cala a boca, velho. Impressionante. Não cala a boca, porque, pô, tem um cara lurkeando de Cypher. Não, tá suave, Cypher, mas, pô, de Alp é doidinho. Ô, travou aí? Travou. O ping de vocês tá, tipo, não aparecendo? Tá, não, meu tá 16. Meu tá não aparecendo. Ah, não, o meu tab, sumiu, o meu tab, sumiu. Não sumiu. Ô, Rito Gomes, lança duas cinemáticas no mesmo dia pra cair o servidor, velho. É, velho, tá focando muito em desenho e menos no time, cara, tá louco? Tá achando que é a Disney, porra? É, Disney. Daqui a pouco eu vou comprar a Disney também, fazer a montanha russa da Jet e o servidor andando com o cu. Voltou. Ah, tô eco, velho. Nossa, não deu pra comprar e os caras tão armados, mano. Não voltou não. Puxa, ruxa, banheiro aqui, chega aí. Eu vou de fogo, mano, mais deles. Voltou. Vai, agora domina Aladim, rápido. Vai. Corre, faz um comprar. Já tem uma troca caminhão. Eu não vou de Glock, tem arma. Eu vou plantar, tá cover, Tisha. Triple cell, não tem como. Vai, velho, pega de lado. Céu. Vou botar pra lá. Xiu. Vamos fazer classic, velho. O cara não pode gritar, velho. Nossa. Último jogador vivo. Próximo. Dois SK. Tá no bomba, você tem ulti! Clicou! Ah, que é isso? Foi pro outro lado! Cala a boca! Rastad, filha da puta, foi matar o Zaui primeiro em vez de ajudar a gente, velho. Mano, eu queria buscar uma arma, cara. Que arma, velho? Não, ele jogou bem, velho. Você não faz aquilo ali, a gente perde o round.